Olá, bem-vindo, bem-vinda. O DNA está no ar ao vivo. Eu sou a Fabiana Silbor e hoje vou entrevistar o professor Nicodemos. Professor Nicodemos que não gosta de ser chamado assim, gosta de ser chamado de compadre Nicodemos, que é o jeito que todo mundo conversa com ele. Ele que é professor de uma das grandes artes que nós temos em nosso país. Que é a viola caipira, é também o criador da orquestra que leva toda essa riqueza por várias partes. Bem-vindo, professor. Que bom que o senhor está aqui com o Padre Nicodemos para a gente bater um papo. Boa tarde, Fabiana, boa tarde a todos os seus telespectadores. É uma honra, é um privilégio estar aqui junto com você nesse programa maravilhoso. Muito obrigada, é nosso também. E olha, é. já ouvi nessa viola, já fiquei curiosa, porque achei essa viola tão diferente. Ela tem um som muito. Vou falar o nosso mineirês, tem um som chonado, tem um som que não é muito típico. Por quê? É, essa é uma viola de bambu. De bambu? É, é feita aqui em Uberaba pelo nosso amigo, que ele, ele é, do, é integrante da nossa orquestra, o Zé Floresta, fabricante, né? Então é um violão de bambu e ela tem uns desenhos assim. Exatamente o, o, o mosaico dá licença deixa eu mostrar do lado de cá. Olha né? só. É, esse, esse mosaico ele é feito de não é tinta são uns pedacinhos uns cavaquinho de pau Brasil, pau e Brasil, marupai, pau ferro são três madeiras então o vermelho é pau Brasil que bonita que é essa nossa história que traz a riqueza do cerrado, que fala dessa raiz tão importante. É, os, os poucos biomas que nós temos hoje, né? As biodiversidades, a viola, ela, ela, ela retrata ainda o, o interior, na nossa, aquela vida mais, mais simples, mais caipira, né? Quem vive hoje ainda sabe disso. Então, a viola, ela, ela, apesar que ela está também nos. nos nos grandes requintes, nos altos requintes, né? Viola clássica. Mas a viola, eu já vi vários violeiros famosos dizer que a viola foi. É, Deus fez a viola pro, especialmente para Tião Carreiro, mas o Bambico. O Bambico foi um grande violeiro caipira que tocou na dupla de Tião Carreiro e Pardinha, acompanhou muitos anos. Então, ela foi especial para o Tião Carreiro. O som caipira, ele, ela, a viola vem mais para o som caipira. Ela faz todo tipo de som, toca samba, toca tudo. Mas o específico dela, o bonito dela, o mais sentimental é para é o som caipira. É verdade que a viola é a primeira manifestação que foi, assim, evidentemente registrada? Sim, está nos. Nos, nos registros da história do Brasil é, chegou com os jesuítas veio de Portugal né e apesar que ela não é de origem portuguesa é de origem árabe 2.500 anos de Cristo ela veio ainda com corda de arame e é, 1.500 e pouco e ela as primeiras manifestações foi modo de viola porque os índios têm flauta até hoje tocava flauta mas quando o índio ouviu a viola ele apaixonou. Então ela, ela foi se expandindo, principalmente na região nossa, aqui no centro-sul, região nordeste. E as primeiras manifestações do Brasil foi a moda de viola. E tem algum registro de música daquela época? Sim. Daria não de daquela um época, daquela desse... época mesmo, não. Mas a, a, quando originou já a, a viola caipira que, que se se difundiu a viola caipira. É, nos últimos séculos, o Cornélio Pires, que, re, que, que fazia recolhimentos, ele, ele que trouxe as primeiras duplas do Brasil. Tem um trechinho pequenininho aqui de uma moda de viola que chama Saudade do Tempo Velho. Ah, professor, faz é, esse trechinho é, O Cornélio nossa... Pires, que é o nosso bandeirante sertanejo foi gravado com a dupla Mandi e Sorocabinha é, em 1912. É, Saudade do Tempo Velho. Só um pedacinho? <music> É só eu pegar na viola, já vem a recordação do tempo do meu citinho, que tudo era bom, ai, que tudo era bom. E por aí afora, coisinha simplesinha, mas para aquela época, né? E veio, veio, até nos dias de hoje, nós, nós, porque as coisas você sabe. Hoje nós temos que acompanhar a evolução, apesar que eu acompanho a evolução com um poucos de, de radicalismo, porque tem obras que você não pode mexer, você tem que permanecer daquele jeito. Um eu, eu sou muito um... fiel na, no, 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 no nosso estilo musical, Caipira. Me, me mostra uma aí tocando mesmo que você acha que não pode mexer, você acha que tem que ser fiel a ela e que ela nunca vai deixar de ser uma que vai valer a nossa raiz. Aconteça o que acontecer, passe o tempo que passar. Sim, é, por exemplo, as toadas históricas que nós temos muitos ritmos, né? Cururu que veio lá daquela época do descobrimento, era cururu. Depois com os índios, cururu. E são ritmos. Nós temos toada, querumanas, e nosso é, lundu nosso aqui do Brasil. E a moda de viola. Que a moda de viola não tem ritmo. Mas por exemplo, as toadas de história, acabou com a Tereza, você não pode mexer. Ah, tá com um pedaço. Né? É, aqui, ó. Ah. Há tempo eu fiz um ranchinho pra mim acabou cabocla morar. Então, é a, a música do interior, as histórias verídicas. E o senhor falando de evolução, como o senhor acha que vai se concretizar o futuro com essa Odisseia nova? Porque, assim, a moda de viola mesmo, como o senhor está ensinando para nós, assim, essa de origem, fala do sítio, né? Da história de amor, da coisas natureza. que esse futuro parece estar desconstruindo, né? Está Porque... afunilando. Então. Como é que o senhor acha que vai ficar o futuro da música caipira no Brasil? Nós costumamos falar que o caboclo está tá entrando em extinção. O caboclo é nós, assim, nós que, que, que defendemos essa cultura. Bom, é, eu não sou contra, mas é, é, nós enxergamos de uma maneira é o seguinte. Vai evoluindo, evoluindo, a música dos estrangeiros, as músicas de fora, é, ela, ela tomou muito conta de, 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 do nosso jovem, dos nossos músicos, então, é, hoje, o sertanejo universitário, eu gosto, mas o sertanejo universitário, na realidade, se vocês espremer, não tem sertanejo, não é o sertanejo, eles é arrumaram esse nome. Aí, pega, vem falando, eles montaram na garupa do sertanejo. É como se você, vamos, vamos dar um exemplo rápido aqui, muito simplesinho: para domar um cavalo dá trabalho. Mas depois de mansinho você montar na garupa é fácil, não é isso? Então, isso é isso que eu acabei de mostrar do caipira. Aí você hoje toca ela lá na universidade, já você pega uma roupagem mais nova, pega é, muda o estilo dela e canta. O povo, a raiz conhece. Aí faz sucesso. Mas eu tô vendo assim, a música sertaneja Apesar que hoje a juventude, tem, eu tenho muitos alunos, no, no, por exemplo, do dou aula no Zé Ferreira, nós temos o grupo Senecista de Viola Caipira, do colégio do, do, do Dr. Zé Ferreira, e nós temos a, a Orquestra Viola de Ouro da Fundação. Nós temos meninos de 8 anos, de 10, de 12, de 20, de 50. Só que, apesar que vença essa juventude aí na cena e gostando de viola, mas se, se não for firme no freio mesmo, é, ele passa... A, a sair fora do, do trilho. Uhum. Eu acredito que eu não sairei. Eu toco sozinho para mim ouvir, mas eu não sairia do trilho. <laughs> Porque a música cultural não dá dinheiro, você não ganha dinheiro. Né? Você tem que fazer música comercial. Que, música assim, que, que não, não fica muito. Ela é. chega no seu coração, dá um tchauzinho, mas ela não fica ali dentro. É. Agora, essa, essas e a histórias. gente tem fica. falado muito assim, todo mundo tem que ganhar para sobreviver, o dinheiro faz parte do processo de consumo, isso já está falado. Mas assim, a vida é feita de muito mais coisa do que só dinheiro, né? As Exatamente. pessoas têm que parar com essa cultura de achar que tem que fazer tudo para vender aí para ser feliz. As coisas enlatadas. É. Faz mal, nós temos que comer coisa feita no dia. Natural. Na coisas naturais, né? <laughs> e... é, gostei disso, você viu? Vê professor? Que um, você pega uma mão verde, põe ele no estufa e no outro dia ele tá amarelinho. Agora, você deixa uma mão lá que o sabiá começa a bicar nele amarelinha no pé, aquilo ali aquilo não faz mal, né? As enlatadas não é boa. Atrapalha mesmo, deixa o futuro trazer a resposta. E conta para mim como é que o senhor juntou essa história da educação. O senhor também é professor de geografia. E aí, como é que o leva essa história raiz para dentro da sala de aula? Porque a geografia tem tudo isso também, de aprender a valorizar né, os potenciais que são isso, tão importantes. Inclusive, quando eu defini minha tese lá o TCC, eu fui, na, eu usei a geografia rural, por exemplo, a geografia cultural. Eu pesquisei um pouco, eu mergulhei na cultura, não simplesmente na moda, na música caipira, na, na viola, não. Na cultura, 400 anos antes, antes de Cristo. Se é mentira é dos documentários, porque <laughs> eu, eu vi. Então, é, a geografia, eu tenho lá meus alunos, eu tenho 180 alunos de geografia, muitos, a maioria de, entre do, 11 e 14 anos. Então, essa, essa meninada, muitos, não, não gosta de moçartaneja, não. Mas tem uns que gostam, uns gatos pingados. Nós fazemos muitos trabalhos, que até está no livro didático também, músicas. Aí nós cantamos o Cuitelinho, está no livro. Meu reino encantado hoje está no livro didático. É, Asa Branca, né, o grande Luiz Gonzaga. Então, a gente mistura, sempre está esbarrando com a música. Agora, tem o um projeto em Brasília da música na escola, não é isso? Hoje a música está. Eu, eu já há algum tempo atrás gostaria de fazer esse projeto aqui com a Câmara Municipal. Eu, inclusive, ontem tive com o vereador Godoy e ele falou assim, Nicodemo, há um tempo, ele foi meu professor, ele falou assim, você me prometeu de trazer o projeto aqui para a gente pôr a música na escola. Não é a moda de violenciar si, é a música. Ele falou, ainda dá, dá tempo, vamos adequar. Então, eu vou levar um projeto para a gente... Pra... Adentrar a música, né? Eu posso tocar um MPB, uma Bossa Nova, mostrar a música jovem também, até a música, a música em geral. Acho que é a música brasileira, Isso. né? Porque assim, Exatamente. a gente tem que conhecer nossa Isso. música. O Brasil, o Brasil é riquíssimo em tudo, mas na música o Brasil é riquíssimo. Eu já vi, inclusive, num Rock que Henrique teve aí, um, um guitarrista, o maior guitarrista americano, não lembro o nome dele. Falou que o Brasil é riquíssimo em ritmo. Os, o Brasil é reconhecido. Então, nós precisamos de, de entender isso e aproveitar isso aí. Us, usufruir disso. E me conta, assim, para a gente poder encerrar, professor, como que nós podemos fazer todos os dias, na sua opinião, para que nós tenhamos esse valor, para que esse sertanejo não fique em extinção? Olha... É igual, por exemplo, eu estou com esse projeto na fundação de ensinar os meninos, porque eu, eu sou muito limitado, eu sou um professor de viola caipira. No, o, o que nós temos é de. Eu até brinco, faço, eu queria passar pelo menos até chegar no meu bisneto, mais umas duas gerações. <laughs> continuar, é continuar, né? É, é passar de Tem geração para geração é. né, e preservar isso aí. Olha, eu quero pedir para o senhor encerrar tocando, que eu acho que vai falar mais alto que nós dois juntos, né? Muito obrigada pela sua presença aqui, que o senhor seja muito feliz. Te agradeço, Fabiana, e numa outra oportunidade nós estaremos aí, estou à sua disposição. Um abraço para os seus telespectadores, uma boa tarde. Obrigada, você também. Nosso abraço e essa música de presente para você. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande na encosta de um espigão. Um cercado para partar bezerro e ao lado um grande mangueirão.